hein? No meio da festa. Os pirata! Thank you.
Churrasco bom, tio! Final das contas, tudo bem arrumadinho, né? Pra filmagem da Globo aqui, gente, ah não, da, é Rede Record. Rede Record. Record. Aqui é só o nem Band é, Record. É mesmo? Rede Record. Nem chinês também da Band. Hã? Nem chinês da Band. Nem chinês da Band, Cisco Kid, manda em Band. É, ixi, aqui não, só Record e eu lá. Saca arma, saca. Pode ser Jovem Pan também. Jovem Pan, Jovem Pan. O Globo vai falar que é velho educador. É, o Bolsonaro que deu. Aqui é Jovem Pan, aqui é Jovem Pan. Thank you.
Eu acho que é aquela caldona ali que tá te paquerando. Chama ela pra comer uma pamonha no povo. Oh!
saco. Como é que é? Me ajuda.
ele lá. Foi lá. Ei, sacanagem, acaba aí.
funciona. Como assim, pelo navegador você...